Ai, ai, Chicolas, a internet só fala de uma coisa, hein, rapaziada? Eu acho que todo mundo já sabe da traição da youtuber de animes e etc., Gabi Xavier, onde o namorado dela, ou marido, não sei muito bem, foi nos stories dela e expôs toda essa situação. Agora a internet toda sabe. Vocês me conhecem muito bem, eu não gosto de me meter em assunto na vida dos outros que não foi a própria pessoa que expôs. Né? Então, tipo, não foi ela que expôs, olha a minha conversa aqui, ou aconteceu uma coisa desse gênero e tal, ou que nem aquela vez que a gente viu aquele streamer que ele abriu live, não sei o que, estavam os dois discutindo, ele que tava com a live aberta. Essa aqui é uma situação bem atípica, né, porque são prints vazados que o cara expôs sem o consentimento dela, no perfil dela, como uma vingança. Só que agora todo mundo já viu esses prints, então agora a gente vai reagir, porque agora não é mais os prints que estavam no perfil dela, são os prints que estão aqui no Twitter com 7 milhões de visualizações. Fazer o quê? Muita gente tá pedindo esse vídeo e a gente vai ver. Mas antes, né, se você quer trabalhar home office, quer ganhar em dólar, rapaziada, trabalhar pela internet, cara, tem o um link aqui na descrição onde você vai ter aí 3 aulas gratuitas para você estar aprendendo aí a trabalhar com internet. Muito simples, não paga nada e não é tigrinho, não é falcatrua, é para realmente trabalhar com internet. Se você tiver afim, o link tá na descrição, 3 aulas gratuitas aí para você. E vamos ver isso aqui, Chicola. Tudo começou, né? Quando o rapaz entrou no perfil dela, da Gabi Xavier, lembrando, né, cara? Vou até aqui abrir o canal dela, um canal gigante, tá? Tem praticamente. Olha só, o Nando Moura na nossa frente aqui, ó. Eita. Gabi Xavier, galera. Gabi Xavier. O canal dela aqui é um canal gigante, ó, 950 mil, pega uma view boa, tá? Eu não sei se essas views aqui também foram essas últimas do. Ah, se bem que Demon Slayer é bem conhecido, tá falando do final e tal. Mas pega uma view boa. Pega uma view ruim pra um canal nichado de anime, pega uma view top pra caramba. Então ela é uma pessoa conhecida, né? Não sendo à toa, o bagulho viralizou desse jeito. Aí ela foi lá, o rapaz, marido dela, namorado, sei lá, postou assim no perfil dela: Olá, sou o André. Estou em depressão. E no momento mais difícil da minha vida, descobri que minha esposa estava combinando de me trair. Enquanto dizia em passar o fim de semana com os pais. Detalhe, era com uma pessoa do grupo de viagens do nosso trabalho. Com a grande rota, né? Que é o grupo de viagem dele. Foi com o Guivandes, que também sabia que ela era casada. E depois aqui ele expôs diversos e diversos e diversos e diversos prints, expondo as conversas da mulher dele com o Ricardão. Cara, nem chegou a trair, hein? O cara antecipou a traição, tá Tava ligado? só planejando, tava só na entrevista de emprego ainda, tá É. ligado? Mas é doido isso aqui, né? Que o Francisco até tava comentando, que ele falou, no momento mais difícil da vida dele, ele descobriu que a esposa dele tava traindo. Querendo ou não, ó, vou parar pra pensar pelo ponto assim. Se ele tivesse super feliz, né? Tava conversando com o Francisco, se tivesse super feliz com o relacionamento, aí sim seria o pior momento da vida dele, descobrir que ele tava sendo traído. Mas se já Pelo tava amor de ruim, se já tava em depressão. Não sei se essa piada faz muito sentido, mas. Vamos lá, vamos ver os prints aqui. Vamos lá. Thread com os prints das conversas da Gabi Xavier. Já, mas não sou muito de raspar o saco. Mas sabe. Mas sou mais de deixar pequeno, não liso, sabe? Sei. Já ajuda a brincar ali, meu Deus do céu. Caramba. Prefere mulher com, sem, mais ou menos, ou tanto faz. Eu, infelizmente, não disponho de opções, portanto, só curiosidade. Caralho, é muito formal a maneira que o pessoal tá falando aqui. Famoso é assim, não tem muita enrolação, eles já vão direto ao ponto. Tipo assim, que tipo de pinto tu gosta? Que tipo de buceta tu gosta? Tá ligado? É, cara. Bem direto. Ah, sim, aí eu raspo mesmo. Acho que cada um tem o seu charme. Mas pra chupar, melhor sem nada. Se não, faz cócegas. É verdade. Ai, ai, tu não sabe como é que é, Francisco, chupar um pau e tá cheio de pelo. Mas vamos lá. Não sei mesmo não, velho. Nossa, como é bom fazer lazy. Horrível, humilhante, dói, mas tão bom porque fica lisinho. E você, prefere como? Papo, cara. Baixinho tá bom. Não gosto super alto porque dificulta. Não precisa necessariamente deixar 100% liso. Mas você prefere como? Esteticamente, acho que batidinho. Ali com degradezinho, fazendo degradezinho ali no saco. Acho que desse jeito fica massa. É engraçado ela falando que o pelo alto dificulta o quê? Encontrar o pinto, velho? Não entendi. É, mas é quase isso, né, velho? Olha lá. Variar boca, frente e boca é bom, mas multifoco. O quê? Variar boca, frente e boca é bom. Ou multifoco demais? Pergunta difícil, não sei. Que doideira. É, brincar com as mãos quando tiver seco ou melhor molhado de boca, etc. Prévia. Meu Deus, é uma entrevista de emprego, literalmente.
Eu acho que ela tá escrevendo um roteirozinho, tá ligado? Depois ela vai mandar pra ele e falar, ó, quando a gente se encontrar, segue o roteiro aqui, ó. Cara, mas pois é, porque, cara, sei lá, quando eu era solteiro, né? E qual que era a vibe de conversa assim com a mulherada? Era pá, toma foto da rola. E a mina, pá, toma foto da bunda. E é isso aí, tá ligado? Bora meter, bora. Bora, Chamar cara! mulher já. Vamos lá. Bem técnico na descrição. Legal que essa frase quase funciona igual com todas as entonações. Ai, papinho! Vamos lá. É, ha, genial. E você está passando do horário de novo, hein? Por que de novo? Não aguentei e tirei uma soneca. Ah, atendi essas sonecas, né? Ah, é que eu tava sem sono. Eu diria que vou te impedir de tirar soneca sexta. Eita. Rapaz. Mas eu sou do tipo que me aconchego e durmo junto. Aí ela mandou um emojizinho ali do Oruan. Ha, vou te arrastar pro Dark Side of the Soneca. Olá, ainda mais depois do fogo. Eu tenho uma pergunta. Se deixar, eu fico quietinho e durmo. De manhã ou de noite? Tem que escolher. Noite, então. Luz acesa ou apagada? De manhã eu sou mais preguiçosa. Apagada não, mas todos os spots em mim me deixam insegura com os meus defeitos. Meia luz? Mano, sabe o que é foda, velho? É que eles estão, tipo, combinando tudo, como que gosta, de manhã, de noite, luz acesa ou apagada. Chega no momento, não tem aquela parada de ir rolando, naturalmente, tá ligado? É tipo, vai tudo. Tem uma planilhazinha assim, ó. Tipo, ó, a gente acabou de fazer isso, anotado. Agora, ó, tem muitos spots em cima de mim. Desliga essas duas luzes aqui. Tá ligado? Ó, e só lembrando, tá? Antes de deixar claro aqui, ó. O marido dela aqui é um arrombado também, tá? Ele é um baita de um arrombado de ficar expondo essas porra no perfil dela. Não que eu não cheguei a falar isso no início, mas eu acho que eu tinha deixado claro. Mas enfim. Vamos lá. Ok, justo. Ha, muita luz me atrapalha. Atrapalha real? Dependendo, sim. Bom, porque eu não gosto muito de super luz. Ha. Não consigo enxergar. Olho claro. Vamos lá, vai. Eu tenho medo de eu ter. É, não ligo pro outro, mas beijoquinhas, ok. Mesmo raciocínio para querer banho antes e tal. Me preocupo de não oferecer algo ruim. E você? É, começar e terminar só comigo te masturbando? Tenho o mesmo medo, mas eu supero. Acho gostoso, por que não? Por cima ou por baixo? Meu Deus! Deixa acontecer, irmão! Deixa acontecer, Pois já vai é, trair, papai! Já vai trair! eu acho que eles estão sem assunto, tá ligado? Aí fica falando a putaria aí, velho. Eu acho que, tipo assim, eu acho que, tipo, como é que eu posso dizer? Talvez para ela não sentir totalmente traição ou totalmente errado, ela fala desse jeito ao invés de falar, tipo, como uma safada mesmo. Entende mais ou menos o que eu tô querendo dizer? Pode ser, não sei. Pode ser, mas não deixa de ser errado. Mas vamos lá. Eu, por baixo então, saco, de ladinho, ainda mais de preguicinha, acho bem bom. Tá ali de conchinha, dá um calor se encaixar. Eu sei, blá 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 blá. 69, discurra. Putz, sinto que decepcionarei nisso. Já falei que não gosto muito. Acho overrated. Muito overrated. Pode crer, pode crer. Nossa, eu tava vendo. Eu tava vendo o Matheus Ceará no Inteligência Limitada, ele faz uma piada envolvendo 69. Mas tu sabe a piada? É, que tipo assim, ele fez 69. Ele fez 69 com a esposa dele. Aí logo em seguida ele tinha que ir no dentista. Ele falou, puta que pariu, eu preciso do dentista. Daí ele foi lá, escovou os dentes pra caralho, escovou os dentes pra caralho. Pô, não posso ficar com bafo de buceta aqui não, velho. Escovou os dentes, escovou os dentes. Aí chegou lá no dentista, o dentista olhou pra ele, falou assim, cara, tava fazendo 69, né? Aí o cara assim, porra, como é que tu descobriu? Escovei os dentes pra caramba, como é que tu descobriu? Ele falou assim, tá com essa testa aí com cheiro de cu. Olá. Faça sua testa também. Já faço, pera. Que posições de 69 já fez? Ué, não tem só uma? Olá. Ah, tem. É em pé, deitado, verdade. Acho que só uma que me lembre. Eu por cima. Ah, tá. Tem a troca também. Talvez eu por baixo alguma vez também. A mulher por baixo é estranho. Tem também a posição 120, né? Não sei se tu conhece. Ah, é em quatro pessoas? Não, é 69 com a garrafa de 51 na bunda. Ai, ai, acho que só por cima que me lembre. Eu por cima nunca fiz. Nunca tentou de lado? Nunca. Melhor, igual? Diferente só. Acho que pra mulher muda mais. Eu curto bastante. Já te falei que gosto muito de oral.
Meu Deus do céu, que Eita, papo! esse cara já deve ter transado umas 3 vezes, hein? É experiente. E faz parte, às vezes, você desencanar de fazer porque tá bom o receber. Ou caprichar no fazer para ver se consegue fazer o outro desencanar para receber. Vira tipo um jogo. Eu curto bastante, blá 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 blá. Entendi. Posso tentar de novo de lado. É porque das vezes que fiz, me sentia como tendo que corresponder e sentir prazer tudo junto. E meu cérebro ficava um pouco confuso. Eu sentia que fazia nada direito. No momento terapia aqui, acho que eu sempre me importei mais em dar prazer do que receber. Acho que por isso fico mais empolgada ainda com você. Isso aqui é o problema. É, te entendo. Por quê? Porque você. Nossa, ele tá pedindo pra ela falar do marido dela. Esse porquê aqui. Eu acho que por isso fico mais empolgada ainda mais com você. Porque você verbaliza muitas coisas que envolvem dar prazer, não só receber. E sei lá, parece ter importância mesmo. Não gira tudo em torno do seu negócio. Em conversas com suas amigas, realmente os homens são assim? Ele é diferente, né? Falei do Ele meu é assim. casamento, haha. Eita. Falo só de mim e experiências por cima. É, mas ela e o marido são muito abertos a dois. É, então eu acho que são padrão. Entendi. Mas acho que hoje em dia deve ser mais fácil encontrar homens mais abertos. Ou não, também estamos na geração dos Red Pill. Pô, mas daí tu falar isso enquanto tá traindo teu marido é foda também, né? É, foda, velho. Eu acho que. Ah, enfim. Peraí, durante o casamento você não falava? Isso aqui parece passado, hein? É, parece que já foi o casamento. É, então tá tudo meio maluco. Nunca falei nada com ninguém sobre o meu casamento. Até eu não aguentar mais no fim. Eita, eles não estão mais. Que isso? Não aguentar no fim, já acabou? Então não falava sobre mim também porque sentia que estava expondo de alguma forma os dois. Amo como você tá fora de algumas bolhas malucas da internet e que bom. É um movimento pretensamente sério de homens que se acham super alfa, veem as mulheres com 30 anos mais solteiras como descartáveis, são cheios de regras para como a mulher tem que ser, como o homem tem que ser o líder e blá blá blá. E agora, vai continuar assim em outro relacionamento? Não tô mais assim. Eu não vou mais falar nada que não seja íntimo do meu parceiro, jamais. Olha só, a gente tem um bom ponto aqui, que ela tá verbalizando na conversa aqui que aparentemente eles não estavam mais juntos, né? Sim. E tem outros E relatos também que a gente vai ver depois sobre isso, tá? Que é por isso que eu digo até mais ainda que esse marido dela é um baita de um arrombado. Porque se eles não estão mais juntos, ela tava com essa conversa, ele de alguma maneira pegou o celular dela para postar, eles não tendo mais algo junto, ele é um filho da puta do caralho. Vamos lá. Não tô mais não. Eu não vou falar mais nada que seja íntimo aquele, se não for do meu parceiro. eu gostei que a conversa foi de uma putaria total, que o maluco devia estar com um pau na testa pra um assunto mó sério de relacionamento e tal, tá É, ligado? cara. Eu gosto de falar de coisas íntimas que envolvam duas pessoas exatamente porque me importo com quem estou. Bom, tem meu alvará para comentar algo se quiser, não tem problema. Ele quer saber do marido dela, do ex, né, cara? Só sobre mim mesma, vou te mostrar o tipo de coisa que falo. Exposed. Eu achei ele tão lindo, que travei. E ele ainda falando e eu só ficava, minha vontade era boa noite, estou com vontade de fazer sexo com você agora mesmo. O que eu falei. É, manjo Caralho. nada, sou alienado. Mas eu vou fingir que sou uma freira e que não pode te pedir dica de vibrador. Você dá para comentar muito? Com amigos, nada. Ninguém nem sabe de você. Olha só, nem fala para ninguém. Mas acho que é mais devido às minhas inseguranças mesmo. Como assim? Vamos lá. Pessoa secreta. Mas depois você fala. Sexta tá aí? Que horas você chega por aqui? SP? Ou aí, SP? Desculpa a demora. Meio-dia e 15 mais ou menos, na rodoviária. Daí só vou passar em Pinheiros em frente ao Shopping Eldorado e vou pro Starbucks. Blá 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 blá. Tietê? Talvez só passe numa loja lá mesmo no shopping pra aproveitar a viagem. Isso, tá bom. Então vou dormir pra falar um dia só. Vai descansar ou precisamos dar muitos cochilos. Boa noite, Sweet Dreams. Boa noite. E não esquece o abacaxi. Caralho, velho, vai Com enfiar isso aí aonde? abacaxi. Não, o rapaz come o abacaxi, ele fica com a porra bem docinha. Credo, velho, e ela vai beber isso, que nojo, cara. É, às vezes eu bebo. Até amanhã, morning. Olha lá. Aí mandou um print, não sei o quê. Enfim. Essa é a Gabi Xavier, postou lá o marido arrombado dela. Que no momento mais difícil da minha vida falava putarias e ia me trair dizendo que ia passar o fim de semana nos pais. Postou lá no, no, nos stories dela. Só que aí começou, isso aqui começou a viralizar e começou a surgir alguns boatos, né, cara? Como um tal primo dela que apareceu dizendo assim: ela tá bem sim, consegui falar com a minha tia agora há pouco.
Estão tentando recuperar a conta dela para postar uma nota. É, tomem cuidado com o que fala. Nenhum de vocês sabe o que esse psicopata, filho de uma puta, tá fazendo com a minha prima. Espero que todos que estão xingando e difamando ela tenham noção de que estão destruindo a vida de uma pessoa sem saber a história por completo. Isso é muito Caramba. Importante, tá, rapaziada? Até porque a gente consegue ver lá nas mensagens que a gente tá vendo aqui que é, ela falava sempre do casamento no passado e o parceiro também falava. Ninguém tava ali no momento falando e se descobrir, mas tem que fazer escondido. Não, mas vamos fazer desse jeito para não ser descoberto. Não, eles estavam falando abertamente. Não tinha nenhum papo, como é que eu posso dizer? Não era nenhum tipo de papo velado, assim, nas entrelinhas. Não tinha um histórico de mensagem gigantesco. Ou seja, se ela tivesse escondendo alguma coisa, ela teria apagado. Olha o tanto de coisa que tinha ali para o cara descobrir, tá ligado? Sei lá, é bem estranha essa história. Até porque, na live que o Goulart fez, apareceu um cara aqui, ó. Que é aleatório, né? Não dá para saber se é verdade ou mentira, mas falou aqui, ó. Um aviso pessoal aos mods. Eu conheço ela. Ela tá na casa do irmão agora. O ex agrediu ela fisicamente hoje e roubou o celular a forças pra postar isso. Ela tinha terminado com ele há 2 semanas. O cara tá metendo louco de vingança pós-término. É, cara, rapaziada. Mano. Pagou de corno aqui. Foi bem babaca aqui, bem otário. E bom, rapaziada, qual que é a minha intenção também em fazer esse vídeo aqui e ver tudo isso aqui? Bom, a gente zoou com as mensagens, porque como eu falei, as mensagens elas foram expostas, mas... O negócio que a gente tá querendo fazer aqui também é ponderar pra vocês que isso aqui não é nada correto, tá, rapaziada? O que esse rapaz fez de expor não foi nada certo e que a gente tem sempre olhar os dois lados da história, tá? Esperar um pronunciamento melhor dela, se ela for querer falar abertamente disso, porque aparentemente ela vai ter, né? Porque o jeito que foi exposto. E muito, muito estranho toda essa conversa, tá, rapaziada? Ou até falaram aqui, ó, tão cancelando a Gabi Xavier, mas tá bem claro que ela é vítima e não traiu. Nos textos, ela mesma fala no passado do relacionamento dela com o marido. Nos vídeos mais recentes, está sem aliança. O que falta pra vocês? É querer demais querer aferrar a vida de uma garota por nada? É, cara. A gente tem que olhar esses dois pontos. Então é isso. Comentem aí embaixo o que vocês acham. TikTok é cancelada por tretar com qualquer outro famosinho. Fala merda e vai na história, meio do luxo. 3 vídeos de pudim num café depois do almoço. E depois tem um react que sai logo de noite. Eu vi no Michael Pissenius uma notícia nova que envolve um famoso, mas eu não conheço. Eu não ligo pra notícia, mas clico no vídeo.